Término da prova. Retirar o animal. One minute and a half. Finish the show. Um minuto e meio, término da prova, retirar o animal. One minute and a half, finish the show. Valeu a apresentação do conjunto 223, pista liberada, conjunto 224. 224. Aguardar. Iniciar.
Um minuto. Um minuto e meio, término da prova, retirar o animal. 1 minute and a half, finish the show. Valeu, apresentação do conjunto 224. Pista liberada, conjunto 225. Aguardar, iniciar. Um minuto. Um minuto e meio, término da prova, retirar o animal. 1 minute and a half, finish the show.
Tova retirar o animal. One minute and a half. Finish the show. Valeu a apresentação do conjunto 226, pista liberada, conjunto 227, 227. Pista liberada, conjunto 227. Aguardar. Iniciar. Um minuto. Um minuto e meio, término da prova. Retirar o animal. One minute and a half, finish the show. This... This program is offered by
liberada para Sheik Shakira, HVP 223, 223. Dirigel Shakir, Angel of Marwan, criador e expositor, agropecuária, Vila dos Pinheiros, Aras, Vila dos Pinheiros, em Indaiatuba, São Paulo. Campeão Nacional Prova em Liberdade 2018. Liberty Class Gold. Decisão unânime. Unanimous Decision. Enigma de Perry JM 224. Filho de Perriol em Savannah Van Riad. Vereador e expositor José Alves Filho, Ara JM Montemor, São Paulo. I look good in the glass pack.